cara. Eu fui vendo e tal, deu até uma última aula da segunda sessão ali, que faz uma bateria lá pra mostrar, né, como botar os kicks no lugar. Também deu uma ideia de fazer um beat em cima do beat que ele tava ensinando a fazer ali, que nem era a intenção, mas já me deu uma inspiração, assim. Então, foi legal também, tá ligado? Ele vai dando de um jeito fácil, assim, então eu achei legal, cara. Mesmo que eu já sabia, eu fiquei assistindo, porque sempre aprendizado é sempre bom. Vai aprendendo de outro jeito. Alguém te falando como fazer a mesma coisa que você sabe de um outro jeito. Isso que eu achei legal. O lance do curso também é o que eu falei, mais do que, às vezes, aprender coisas, você ficar vendo ali, você vai aprendendo mesmo e quer abrir um live e fazer um negócio ali que eu acabei de ver agora no curso, saca? Então aí você já começa a criar uma linha. Daí essa música que eu tô fazendo, eu criei essa linha no baixo assim, tipo, fuçando, vendo uma paradinha ali do curso ali, do Operator, e aí, pá, já saiu uma bassline. Daí eu comecei a fazer uma música em cima disso. Tá massa aí, tá ligado? O que eu ia falar é que eu fiquei caçando críticas, assim, não tem muito não, cara. Eu acho que tá muito massa esse jeito que vai mostrando cada coisinha, cada detalhinho, principalmente nessa parte da sessão 6, que foi o que mais me pegou mesmo, porque o resto eu já meio que já manjava um pouco, já fuçava. A parte de teoria musical foi bem legal também, que eu não sabia muito, é bem legal saber todas essas coisas. Mas a sessão 6 aqui, que eu falei, caralho, cara, se a pessoa fizer isso aqui tudo, calma, estudar mesmo, não tem como não aprender, cara, tá ligado?